nós que somos mães, porque minha filha também está aqui, é uma alegria muito grande ver nossos filhos servindo ao Senhor. Então eu gostaria que a igreja levantasse um clamor mesmo por esses adolescentes, amém? Amém, glória a Deus. Amém, oremos. Senhor querido e amado, estamos aqui na tua presença, Pai, te agradecendo, meu Pai, por mais um congresso, Senhor. Oh, Pai, Senhor querido, eu te peço nesta hora, venha abençoar cada adolescente, Senhor, o sábado poder se esforçar, Senhor, para esta festa, Senhor, para que esta festa ficasse linda, meu Pai. Oh, Senhor querido, obrigado pela presença de todos aqui, Senhor, que vieram, Senhor, prestigiar esses adolescentes, Pai. Oh, Senhor, muito obrigado, Senhor, por ver todos esses adolescentes da tua casa, de ser vindo, Senhor, querendo fazer a diferença, meu Pai. Oh, Senhor querido, enquanto muitos estão aí fora, Senhor, esses estão aqui na tua casa, Senhor, querendo fazer a diferença, meu Pai. Oh, abençoa agora em cada um deles, Senhor querido e amado. Tudo que eles vão fazer aqui, Senhor, é para a honra e glória do teu nome, para dizer que tu és grande, Senhor, para glorificar o teu nome, Senhor. Espírito Santo de Deus, invade agora esta igreja, Senhor. Aleluia, nuvem de glória, Senhor. Todos aqui possam sentir a tua presença, Senhor, invadindo este lugar, Senhor, a tua casa, meu Pai. E agora visita cada adolescente, meu Pai. Visita cada um deles, Senhor. Que tu possa derramar esta noite, Senhor, teu poder, a tua unção sobre essas vidas, Senhor. Aleluia, Senhor, porque tu és grande neste lugar, Senhor. Eu creio que grandes coisas tu irás fazer neste lugar, meu Pai. Ah, meu Senhor querido, vá trabalhando, Senhor, na vida de cada um que está aqui nesta noite, Senhor. Cada um que entrou nesta noite, Senhor querido. Os entraram aqui tristes, os alegres, mas tu sabes, seu íntimo de cada um, meu Pai. E eu te peço nesta hora, vai visitando cada um também nesta noite. Missionária Michelle, que irá dar início a este congresso. Amém. Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém. Amém. Nós estamos felizes com o Senhor por mais uma noite na sua presença e por mais um ano do congresso de adolescentes. Quero louvar a Deus pela vida de cada um que tem com interesse de coração se colocado diante do Senhor. E tem feito com amor. Eu creio que tudo que eles fizeram aqui, que vocês vão ver, que nós vamos ver, foi feito com muito amor e muita dedicação, muita dificuldade, muitos desafios, às vezes até passando por tropeço, né, irmã Lizete? Porque quando Deus está na frente, sempre o inimigo se levanta. Mas eu creio que este congresso irá revolucionar a história da vida desses adolescentes. E a nossa vida também, que estamos tendo a oportunidade de participar desses 3 dias de festa, onde, com certeza, o nome do Senhor será glorificado. Amém? Quero desde já louvar a Deus pela vida de cada adolescente, cada menino, cada menina, cada pai, cada mãe, também tem apoiado os seus filhos neste ministério. E bom é que nós apoiemos os nossos filhos, para que nós possamos vê-los crescer na presença do Senhor. Amém? E é com muita alegria que nessa noite nós declaramos este congresso aberto, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Vamos dar uma salva de palmas para Jesus. Amém. Eu gostaria agora de convidar o adolescente João Pedro para dar uma palavra para a igreja.
também. É um adolescente que tem se dedicado muito. E eu louvo a Deus pela vida de João Pedro. Amém. Ô, glória a Deus. Amém. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém.